Olá, galerinha, tudo bom com vocês? Eu espero que sim, né? Então, hoje vamos para mais um passo a passo, tá? Do Halloween, como prometido nessa semana, que eu ia colocar dois vídeos aqui, né? Por conta da semana passada que eu não coloquei vídeo, tá? Então, eu vou colocar dois vídeos agora. Então, vamos lá, o que que a gente vai precisar? Eu vou utilizar o EVA Glitter, tá? Você pode utilizar aí preto, tá? Ou pode utilizar o roxo, ou pode utilizar o abóbora. Tá? Vai aí do gosto de vocês, tá? Aqui eu vou utilizar esse roxo porque eu estou sem EVA preto aqui, então eu vou fazer uma outra composição, mas aí vocês fazem a composição que vocês quiserem aí, ok? E vou utilizar também um pedaço de fita número 5, tá? Esse pedaço aqui, ele tem 10 centímetros, tá? Pra gente poder fazer o lacinho, tá? E aí, se você quiser fazer para pet, você vai ter que ter esse elástico odontológico, tá? Se quiser fazer para pet com bico de pato também, existe bicos de pato menores. Se você quiser fazer para infantil, tem os bicos de pato que você pode forrar para colocar também, ou em arquinho, forradinho, você forra aí que já sabem, né? Tem vários vídeos aí de como forrar bico de pato e arquinho, não vou ensinar aqui. Eu vou ensinar mesmo, é a dica do enfeite, tá? Do Halloween. Então vamos lá. O que que a gente vai precisar? A gente vai precisar fazer, gente, um molde, tá? Do morceguinho, tá? Eu tava com o meu molde aqui nesse mesmo momento, mas eu não sei. Ah, tá aqui. Deixa eu só mostrar pra vocês aqui o molde, tá? Deixa eu botar minha mão assim, porque branco no branco não dá pra ver, né? Então, é esse molde aqui, tá? O tamanho, vocês estipulam o tamanho que vocês querem. Se vocês quiserem um morcego grande, um morcego menorzinho, um morcego médio, vocês vão estipular aí para o cliente de vocês, se é pet ou se é infantil. Ou se é adulto também, né? Porque nessas festas de Halloween, adolescente gosta muito de usar o arquinho também, tá? Então, como que eu cheguei nesse molde aqui? Eu vou ensinar vocês a fazerem esse molde aqui. Você pega um papel qualquer, tá? Você vai dobrar ele com 4 centímetros, tá? Eu peguei esse papel aqui do correio que eu ia jogar fora, né? Mas deletem a parte aqui dos correios, tá? Então, você vai medir 4 centímetros, né? E vai dobrar aqui, olha. Com 4 centímetros, ou seja, ele vai ficar com um total de 8 centímetros, tá? Quando abrir. Aí, o que que você vai fazer? Você vai pegar um lápis, você vai ver mais ou menos o tamanho que você vai querer. Aqui, no caso, o meu tá com 7 centímetros, tá? Então, você vem aqui, deixa eu traçar uma reta aqui. Porque eu tô ensinando a fazer o molde, que através de você aprender a fazer o molde, você pode fazer o seu molde o tamanho que você desejar. Você não fica limitado a um molde. Porque eu poderia muito bem dizer, ah, pega o molde lá no meu blog. Mas aí você não vai saber fazer o molde, tá? Então vamos lá. Então, eu vou medir daqui 7 centímetros. Pronto. Daqui para cá tem 7 centímetros e daqui para cá tem 4 centímetros. Então, o que que eu vou fazer? Eu simplesmente. Eu vou vir aqui, olha, e vou fazer mais ondas. Ó. Tá? Eu vou fazer essas ondas aqui. Certo? Aqui eu vou descer 1 centímetro, mais ou menos, tá? E vou vir, olha. Fazendo isso aqui, ó, meio arredondado, tá? Ó, tá? E aqui também eu vou subir 1 centímetro, tá? E vou vir aqui. Aí eu já vou cortar dobrado, porque aí ele já vai ficar duplo, né? Quando eu abrir, já vai estar inteiro. Ó, aí é só eu cortar aqui. Tá? E eu vou retirar aqui
esse papel e vai ficar o meu molde já assim, tá? Se você quiser menos franzido, é só você aumentar mais aqui, ó, e para diminuir isso aqui, tá? Se você quiser menos franzido aqui. Se você quiser mais franzido, você pode deixar essa altura aqui. Deixa eu ver quanto que tem aqui. 4,5, tá? Bem, feito isso, você vai pegar o seu EVA Glitter. Você vai virar pelo lado oposto ao brilho. Você vai vir aqui. Chique, liga ali pra mim a luz. Você vai vir aqui. Aí você vai pegar alguma coisa pontuda. Pode ser o palito de churrasco, tá? Aí você acerta aqui, ó. Vem e dá uma riscada com o palito. Por que com o palito? Porque a caneta, ela marca e mancha. E quando você for cortar, você vai ter que cortar fora da caneta para poder não sair com aquela marca de caneta no seu trabalho. Então, eu já aconselho, já, em vez de colocar caneta para não correr esse risco de sair com caneta no trabalho, usar o palito, tá? Então, a gente vai vir aqui e a gente vai recortar isso. Aproveitando, se você tá gostando, já clica aí no gostei. Se inscreve no canal se você não é inscrito, tá? Para você não perder nada que eu postar aqui de novidade, você clica aí no sininho das notificações, ok? E aí, assim, você não perde as novidades aqui do canal. Então, a gente vem aqui, ó, e faz isso, tá? E aí, ele vai ficar assim. Aí, você vai pegar ele aqui e vai franzir ele, tá? E aí, você vem aqui com a sua cola. Peraí, deixa eu te pegar aqui por causa do fio e o meu celular que tá aqui em cima. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou vir aqui, vou marcar onde eu quero, né, o franzidinho. Então, eu venho e já passo a minha gotinha de cola. Dá uma segurada para ele poder colar. A minha cola, ela é muito quente, então ela às vezes demora a colar. Pode usar também a instantânea, tá, gente? Eu até aconselho mais a instantânea do que a cola quente, tá? Vou passar aqui atrás também. Você pode fazer isso aqui, se você não tiver o EVA Glitter, você pode fazer também com o EVA normal, tá? Você pode fazer com lonita, você pode fazer com o que você tiver aí. É só botar a criatividade aí pra fluir. Tá? E aí, vai ficar assim. Deixa eu só colocar mais um pouquinho de cola aqui. Ó, pra ela ficar bem certinha aqui. E você pode também fazer, se você tiver um sitin aí, né? Na sua casa, você pode fazer com um sitin ou até mesmo com a fita de sitin número 9. Número 9 não, número 12, tá? Se você tiver fita de cetim número 12, você pode cortar, tá? Esse molde na fita número 12, que também dá, fica muito legal, tá? Só que aí você tem que queimar a pontinha ou então você corta com o ferro de solda, tá? Você põe em cima da fita número 12, né? Aí já faz um molde já com a metragem da fita número 12, e você vem com um ferro de solda e você vem passando assim. Eu já ensinei aqui no canal a fazer o molde com a latinha. Eu vou deixar aqui, olha, no izinho aqui, é só você clicar,
que vai ter o link, e no final também eu vou deixar, tá? Vai ter o link de como você fazer um molde de latinha, tá? Então, você pode fazer o molde de papel, depois passar para latinha, e aí você fazer lá no seu ferro de solda, tá bom? Porque aí não desfia, né? No caso da fita de cetim, desfia, então tem que ser selando. Bem, então ficou assim, certo? Aí, o que a gente vai fazer? Nós vamos agora pegar os 10 centímetros de fita. Aqui eu botei a fita preta, porque aqui eu usei o roxo, então aqui eu quis usar a fita preta, tá? Então, eu venho aqui e vou costurar. Deixa eu pegar aqui uma linha. Não tem problema se a linha é branca, não, porque eu vou fazer ali o acabamento, tá? Então, eu venho... Dou uma marcadinha aqui no meio. E sobreponho aqui um pouco. Ó. E venho fazendo um lacinho normal. Lacinho, gravatinha normal, tá? Ó. Venho aqui, faço o acabamento e corto, tá? Aí, eu vou vir aqui, vou colar aqui em cima. Tá? E vou pegar um retalhinho, olha. O próprio retalhinho. Aqui do EVA, tá? Eu vou colocar aqui no meio, tá? Lembrando que essa parte aqui, se você for colocar o elastiquinho pet, você já encaixa o elastiquinho pet aqui, tá? Ou se você preferir usar a aspirina, você usa a aspirina, tá? Ó. Aí, colando meu dedo. Tá? Deixa eu tirar essa minha agulha daqui. Aí, você pode utilizar, se você quiser... Um apliquezinho aqui no meio, tá? Deixa eu ver se eu tenho algum apliquezinho aqui. De Halloween. Eu vou pegar ali e volto com você. Bem, voltamos aqui. Eu tenho esses apliques que eu vendo lá na minha lojinha, que são os apliques Halloween, né? Que são esses apliquezinhos aqui, olha, que são pequenininhos justamente para esses laços menores, tá? Ó, tem um gato preto, tem esse e tem o chapéuzinho da bruxa. Aqui leva um lacinho, tá? Então, tenho esses aqui, olha, que são os mini apliques para Halloween, tá? Eu vendo o pacote com 50, tem lá na loja se vocês quiserem, tá? Então, vamos supor, eu decidi colocar o abóbora, porque já tem... É, preto aqui, então vamos supor, eu decidi colocar uma abóbora, posso colocar o branquinho também, mas eu vou colocar o abóbora, tá? Então eu venho e vou colocar o meu aplique. Olha como que ficou lindo essa minha sugestão de Halloween, de laço Halloween. Aí você pode colocar aqui atrás a xuxinha, você pode cobrir aqui o arquinho, né? E colocar ele aqui, que fica lindo. Você pode cobrir aqui o seu bico de pato e colocar ele com o biquinho de pato atrás. Ou botar a aspirinazinha com o elastiquinho pet, para os seus pets, tá bom,
Tá bom, coleguinhas? Então, vamos lá. Esta foi a sugestão. Como eu falei, dá pra vocês fazerem com o EVA liso, tá? Dá pra vocês fazerem com o cetim que vocês tiverem aí. Dá pra fazer com a fita de cetim número 12 também, tá? E o lacinho aqui, vocês podem colocar a cor que vocês acharem melhor. No caso aqui, eu quis fazer, no caso, esse composê aqui do roxo com o preto e o abóbora, que é tudo do Halloween, tá bom? Então, é isso aí, galerinha. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa aula, tá? Não se esquecem de se inscrever aqui no canal, dar o seu curtir, compartilhar nas suas redes sociais e nos grupos para que mais pessoas possam aprender também, tá? E aqui embaixo, lembrando, se você quiser aprender a fazer laços pet, laços infantis, tem o link de um curso aqui muito top, muito legal, que ensina não só vocês a fazerem os laços, mas também a trabalhar com isso, tá? Como divulgar nas redes sociais. É um curso completo para vocês começarem a trabalhar nesse ramo, tanto do laços infantil quanto no laços pet. E se você quiser ganhar também dinheiro em casa através de um smartphone, de um PC, também eu tenho aqui um curso muito bom que serve para qualquer idade, tá? Até adolescentes podem fazer esse curso, tá? Até pessoas de terceira idade também podem fazer esse curso, porque é uma renda extra, tá? O nome do curso é Renda Online, tá? Então, todos os links vai ficar aqui na descrição, se vocês quiserem saber mais sobre isso, ok? Vai estar os links aqui, é só você clicar e ir para lá que você vai ser direcionado para você saber mais sobre tudo isso, tá? Lembrando também que vai estar aqui na descrição o link da minha loja, se você quiser adquirir alguma coisa na minha loja, e o link dos apliquezinhos para laços também vai estar escrito aqui, link para laços, aí vocês vão lá e dão uma olhadinha, tá? Aceito várias formas de pagamento e eu entrego para todo o Brasil, ok? Então é isso, galerinha, muito obrigada por vocês terem ficado comigo até agora, um super beijo para vocês, fiquem com Deus, boas vendas e é isso aí, até nosso próximo vídeo, tchau!